adoro este lugar. Apesar de que eles fogem, sabe? Muito da gravação, de gravar. É, foge até, né? Até não poder mais. Mas adoro. E hoje, gente, temos uma matéria super especial aqui. Você já viu alguém casar de vermelho? É, pois é. Tivemos aqui na região, né, Má? Uma moça que casou de vermelho. Tudo bem, Má? Tudo bem, cá? Tudo bom, pessoal? Então, tivemos uma noiva que foi na Barra Bonita e eu acho que assim, daqui por perto, acho que mais foi essa noiva que teve. Já Mas o que a hoje, gente saiba, acho que não, né? já o que eu saiba, ainda não. Mas o que que eu tive até, né? Pesquisando sobre as noivas de vermelho e tudo, ela sai um pouco daquela noiva tradicional, né, cara? Ai, muito. E elas são um pouco mais ousadas, né, mais criativas, mas e com uma personalidade também muito forte, né? Ah, tem que ser. E então é isso, cara. Assim, na verdade, o vermelho para quem, tipo assim, eu tava pesquisando na internet sobre o vestido vermelho, sobre a noiva de vermelho, ela tá sendo muito procurada hoje, nos dias de hoje. Por quê? Porque geralmente as pessoas falam assim: ah, eu não vou casar de vermelho porque, né, o padre vai chocar, né? Mas o que que acontece? Muitas delas estão usando para renovação de votos de casamento. Então, assim, muitas delas que não, né, fica meio assim de casar a primeira vez, né, ai, de noiva, né, vermelho, não sei o quê. Então, elas estão usando muito para renovar, tipo, 10 anos de Casados. casados, 20 anos de casado, sabe? Então, isso é o que tá acontecendo muito nas redes sociais. É, gente, a gente tem que inovar e realmente para se casar com um vestido desse, gente, esse vestido tá um luxo. Ciane, parabéns. A Ciane é lá da Tradição Noivas. Esse vestido foi ela que fez. A Ciane realmente arrasa nos vestidos de noivas. E esse vermelho que ela fez para essa moça casar na Barra Bonita, olha isso, eu tinha que mostrar isso para vocês. Demais mesmo. Parece até uma rainha, né? Uma rainha, assim, toda chicosa. E aí, eles fizeram. É, pode virar, pra gente dar uma olhada Deixa eu ver no aqui detalhe como do que vestido tá. atrás. Aqui também, ó, vocês veem que o detalhe do vestido, né? Ele, na verdade, é um vestido mais princesa, né? Um vestido assim, princesa não, mais rainha mesmo. Um vestido meio de época. Vocês podem ver que até mesmo o penteado também a gente elaborou mais ou menos num penteado assim de época, que cai muito bem com o vestido, né, cara? Muito, ficou linda a produção. O vestido lindíssimo, o buquê também. Volta aqui, Marquinho, do meu lado. Não foge, não. E esse cabelo também você prendeu um pouco, deixou meio solto, né? Sim, é o famoso preso solto que todo mundo fala, né? Ah, eu queria o meu cabelo não muito preso, né? Eu queria. Então, assim, a gente acostuma falar que é o preso solto, né, cara? E também tendo o visagismo de um cabelo de época, né? Um cabelo que combine também com o vestido, com a ocasião, Ficou né? lindo, lindo, lindo. Tem um moicano aqui para segurar A a coroa, coroa, né? fica muito bonito. O moicano bem em cima, né? Aí você tá vendo a coroa também, né? Ela dourada, gente, é o que tá usando muito. Então, assim, o vermelho ele exige o dourado, né? A combinação é perfeita. O dourado com o vermelho, né? E até mesmo o preto, né? Ela tem um cabelo preto, então combina muito esse Não. tipo de penteado, esse tipo, né? Até os acessórios estão tudo combinando, são todos da Ciane também. Ciane Ah, é. Arrasa. Olha, a Ciane tem até os acessórios de noiva lá, gente. A coroa também, tudo. Também, tudo da Ciane. Não, tá lindíssima. Regis, agora conta você um pouquinho sobre a maquiagem da noiva de vermelho. Oi, Ká, tudo bem? Oi, pessoal.
Então, sobre a maquiagem, né? O famoso dilema, né? Sobre noiva. É. Como a gente sempre conversa, né? A noiva sempre mais clássica, tem as mais modernas. Então, assim, como o vestido já é um pouco vermelho, já é vermelho, né, cara? Então, assim, já é um vestido que já chega... Chegando, impactante, assim. Então, o que eu procurei trazer? Sim, porque eu tenho visto, assim, muitos erros, assim, sabe? De maquiagem, assim, de alguns profissionais. Eu acho, assim, que as pessoas, elas têm que procurar saber mais a identidade, mais ou menos, da cliente. Ver aquilo que a cliente está se propondo pro dia, o que que ela quer. Tem aquelas que querem aquela maquiagem um pouco mais carregada, aquela maquiagem um pouco. Só que não pode sair um pouco do contexto daquilo, que nem um vestido vermelho. O que pede um vestido vermelho? Pede um olho mais básico. Não precisa ser tão básico, né? Tão basiquinho, mas sim, um olho mais básico, onde você vai dar um ênfase no olho, né? Pra mostrar que ela esteja maquiada, assim. Só que o mais simples possível. E eu procurei fazer o quê? Misturei a pele dela. Aí que vem o X da história. A pele. A pele. É, porque daí a gente não tirou o olho, não carregou tanto o olho. Daí vem a pele. Que a pele tem que ser perfeita, tem que ser detalhista na pele, nos contornos, entendeu? Então, assim, é uma pele que tem que durar bastante. Então eu fiz um contorno por baixo, fiz um contorno por cima, pra parecer uma pele mesmo de porcelana, de princesa mesmo. Pra que... na combinação, né? Porque no dia a dia, né? Ela vai casar, então ela vai ficar, ela vai suar, então ela vai dançar. Então, assim, tem coisas que não adianta a gente lutar contra, né, a lei, né? Porque, assim, não, tem coisas que não dura bastante, que nem o olho não vai durar a noite inteira. Mas a pele, pelo menos, ela tem que estar ali nas fotos, para que quando ela for tirar a foto lá e ela marca, e ela tiver as fotos dela lá, ela pelo menos tá com a pele ali. Muito das noivas que a gente costuma ver os erros, que eu também procuro ver bastante maquiagem, né? Porque como eu tenho o Regis do meu lado sempre fazendo maquiagem, então eu procuro estar sempre olhando também as maquiagens. E eu vejo muito das noivas, aquela noiva com aquele rosto branco aqui, tudo preto, parece o Michael Jackson, né? Não lembra então, do pescoço, não né? Não lembra do pescoço. Então isso é sempre bom você, né, estar avisando, né? O pescoço da pessoa, o tom da pele, na verdade, né, gente? Se ela é moreninha, passa um moreninho, né? Se ela é branquinha, passa o branquinho, pra não dar aquele contraste, né? Que a gente vê muito esse erro, né, cara? E vê também muita a noiva panda. Vocês sabem o que é a noiva panda? É aquela noiva que dançou, escorreu o rímel, o delineador, e ela fica sim, panda. É assim, aqui tem alguns produtos, cara, que às vezes acontece, né? Porque às vezes a pessoa parte uma coisa. Então, tem que ser um lápis mais à prova da água, um rímel mais à prova da água. Porque a pessoa, ela vai chorar, querendo ou não, ela vai chorar. Ela vai chorar. Então, assim, ela vai ter uma preocupação muito grande com a pele. Então, ela já chega no salão, ela já chega preocupada com isso. Então, assim, se não é uma make que eu falo que é o airbrush, que é uma maquiagem que dura mais, que é mais resistente ao suor, a tudo isso, que dura mais, que é uma maquiagem que dura mais, e a pessoa e é um pouco mais cara, e às vezes a pessoa não tem condições de pagar, e às vezes ela também vem, né? Mas aí a pessoa tem que ter uma base, tem bases, inúmeras bases de qualidades aí, que não precisa ser MAC, não precisa, mas que são de qualidades ótimas, que estão no mercado, que estão lançando aí, que se o pessoal procurar para saber, são bases ótimas e que a durabilidade é muito grande. Só que tem um contexto, a pessoa tem que trazer para perguntar para a cliente o que ela está procurando no dia, né? Uma pele, tem que ser uma pele ao mais parecido do natural, entendeu? Não pode ser tão carregado, entendeu? Tem que ser tudo um contexto, então tem que ser procurar, que nem a Neia, ela gosta do vestido vermelho. Só que daí, tipo, eu não ia colocar um batom rosa nela porque não iria cair na personalidade dela. Na personalidade, mesmo que o vestido puxa
puxo por um batom mais claro. Mas não, eu fui um pouco na personalidade dela. Diminuí no olho e fui mais um batom que seria a persona, porque se ela chegasse, ela ia chegar na casa dela, ela iria colocar o vermelho. Entendeu? Ela ia se sentir estranha. Então, às vezes o profissional tem que perguntar pra pessoa mesmo, ver aquilo que a pessoa quer. E tentar ali sempre conversar para sair o melhor para ela, para que no dia ela saia satisfeita. Depois ela olha as fotos e se sinta satisfeita mesmo, né? Com a maquiagem. E a maquiagem não tem segredo. Quanto mais detalhista você for, então a pessoa tem que colocar o horário certinho ali, né? Tem que passar tranquilidade para elas no dia. Fala assim, não, vai durar, entendeu? Vai durar, tem que passar essa convicção que vai durar, entendeu? Então, que ela pode suar, que ela pode se divertir e que vai dar tudo certo, entendeu? E é isso aí. E é uma pele. A maquiagem de uma noiva tem que ser totalmente mesmo diferente da maquiagem de um convidado ou quem vai para um outro evento qualquer que não tenha que durar tanto assim, né? Sim, porque todo mundo tá esperando a noiva. É. Então ela que é o centro da atenção, então todo mundo tá esperando ela. Ela tem que ficar impecável até o final da festa, né? Todo mundo repara na noiva, mas não adianta. Por mais que você não queira ser o centro das atenções, você vai ser o centro das atenções. Então tem que ser detalhista no último aí pra que ela chegue lá perfeito. Porque depois na festa, aí é uma outra história. Casou, já é uma outra história, né? Mas pelo menos até ela casar, chegar lá no altar, ela tem que chegar linda e perfeita. Linda e maravilhosa e perfeitíssima, como está a nossa modelo Neia. Marquinho, convida o pessoal, as noivas, para vir até o salão, conhecer o salão, conhecer os pacotes de noivas, né? Sim, cara. Vocês noivas, né? A gente tem o dia da noiva, né? A gente tem vários pacotes, então assim, é interessante você estar ligando para o telefone 30-32-24-49, porque aí você vai estar falando com a gente mesmo para saber os preços dos pacotes. Por quê? Temos pacotes, você entende assim, com o dia, só o dia da noiva, temos pacotes com teste, temos pacotes com massagem, com depilação. Então, assim, é muito interessante a pessoa estar ligando para saber o valor, né, cara? E o Alpha Beauty, todos sabem que fica aqui na rua Saturnino Campos Melo, número 65, Jardim Ferreira Dias. Aí vocês podem estar ligando também, agendando com a gente. Eu falo assim, para agendar, não, vocês não vão pagar nada. Para a gente poder conversar, ver certinho. Madrinhas também, debutantes, a gente temos pacote para todas aqui. Isso mesmo, e sempre promoções, toda semana tem muitas promoções, várias promoções que bombam, né, Má? Sim, e a gente acostuma colocar no Facebook, né? Temos o Facebook do Alpha Domingues e temos o meu Face, que né, a gente compartilha mais, que é o Marco Domingues. Temos do Regis Davidson também. A da Karina está sempre compartilhando, sempre colocando, porque é interessante que vocês tenham sempre em vista aquilo que a gente tá por dentro de tudo, né? Tanto de moda, de cabelo. Eu falo assim, é bom a gente estar sempre antenados, né, cara? A gente tem que ficar de olho em tudo. E principalmente nós mulheres, né? Que adoramos estar sempre com o cabelo em ordem, as luzes em ordem, com tudo em ordem, né? Make, sobrancelha, que também o Regis faz a sobrancelha, fica show, olha, minha. Demais. Então, aí você vem aqui e já faz cabelo, maquiagem, já faz sobrancelha, arrasa e você faz um pacotão, na verdade. E aproveita as promoções, né? Fiquem de olho aí, né, nas promoções da semana e vem pro Alpha Beauty você também. Neia, obrigada por ser a nossa modelo. Arrasou, ficou lindíssima mesmo. Obrigada, Neia. E até a próxima, pessoal. Um beijo.